agora que acho que é a tua, né? Stephanie, você crê que Jesus é seu único e suficiente Salvador? Você crê que um dia Ele voltará para buscar todos os seus santos? Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Salvador? Sim. Você crê que um dia Ele voltará para buscar toda a sua igreja? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.